Eu tô aqui me arrumando, tomando um banho rapidinho, porque hoje vai ser aniversário surpresa de Vitória. Eu disse que ia tirar meu bigode no vlog anterior e nem tirei. Mas vai assim mesmo, porque já é 6h52, então eu tenho que estar lá às 7 horas. Eu já fui de tarde pra arrumar algumas coisas, levar os docinhos que eu fiz. E vou me enxugar aqui e me vestir. Então, daqui a pouco eu volto. Você! Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, pra você. Que comecem os trabalhos, mais um vlog. Mais um vlog, gente. Já tô aqui escutando o quê? Joelminha Summer no swing da guitarra. Tô aqui, botei lá pra escutar, né? Vou sair um pouco por causa de direitos autorais, né? Mas, gente, hoje tem mais uma produção da Doce Tentação, a Ju. Né, hoje eu vou fazer um docinho. É simples, hoje é domingo, né? Hoje eu só vou fazer brigadeiro e beijinho. Vou mostrar só um pouquinho pra vocês, porque hoje à noite tem um aniversário. Surpresa de Vivi Furacão. Então hoje eu vou gravar pra vocês. Não sei se eu divido esse vlog. O vlog com a produção e outro vlog com a festa, não sei. Então, vamos lá, que eu tô lavando o restinho de prato que minha mãe foi pra igreja, né? Porque todo domingo de manhã ela vai pra igreja. E ela pediu pra fazer vinagrete. Eu vou fazer o vinagrete logo, né? Porque quando ela chegar, não ficar enjoando. E depois eu faço... Eu ia fazer ontem o brigadeiro e o beijinho pra hoje só enrolar. Mas eu decidi deixar pra hoje. Então, eu vou fazer... É cedo, vai dar tempo, porque a festa é só de noite. E é só brigadeiro e beijinho. Então vai ser rápido. Então volto já, gente. Vim aqui, gente, mostrar pra vocês. Já tô aqui fazendo brigadeiro, já fiz o vinagrete. Eu botei uma caixa de leite condensado, achocolatado e uma colher de manteiga. Eu botei achocolatado porque eu costumo fazer meus brigadeiros com achocolatado. Tá? Você escolhe um achocolatado aí. Um achocolatado. um Nescau. De boa qualidade, eu não vou dizer a marca aqui, mas esse é bem conhecido, sabe? Bem conhecido, não vou falar pra não fazer propaganda, mas é um achocolatado daquele bem conhecido mesmo, né? Então, vou aqui mexer, porque eu só tô com som com uma mão, né? Vou mexer e mostro já o resultado pra vocês. Pronto, gente, eu já botei aqui pra esfriar o brigadeiro, né? E já já eu mostro pra vocês eu fazendo de coco, porque vai ser outro de beijinho, né? Só vou lavar aqui a panela, porque eu amo fazer doce aqui. Eu separei só essa... Olha, o carro de som tá vindo aí, gente. Espera ainda. Como eu tava falando, né, que o carro de som passou, eu já botei aqui pra esfriar. E eu sempre gosto de usar essa panela, porque eu deixei ela exclusivamente para fazer meus doces. Eu só tenho uma, mas breve eu vou comprar outra. Aí essa daqui é sempre para fazer meus doces, tipo brigadeiro, tipo recheio, essas coisas. Aí eu sempre gosto dela. Aí eu, tipo, vou lavar agora. Eu gosto sempre de lavar quando eu faço, né? Porque agora eu vou fazer o cajuzinho, ou o beijinho. Aí vou lavar e mostro já pra vocês. Gente, eu tô mostrando bem, bem pouco pra vocês, porque breve eu vou fazer um
vlog, tipo, eu mostrando detalhes mesmos, tipo, eu fazendo, eu preparando, sabe? É, enrolando os brigadeiros, né? Quando for bolo, eu confeitando o bolo. Esse vlog aqui é meio um vlog teste. Eu tô mostrando mais, tipo, superficialmente, né? Mostrando, olha, acabei de fazer isso, acabei de fazer aquilo. Mais breve vai ter um vlog eu mostrando detalhes. Tipo, eu mexendo na panela, é porque, tipo, eu tô sozinho e hoje eu tô com o celular. Eu esqueci de botar a câmera. Arrotei. E eu esqueci de botar a câmera pra carregar. Então, breve, eu vou fazer um vlog mais detalhado, eu mostrando mais detalhes. Isso é breve. Hoje é só algo superficial. Falei certo? Não sei. Então, eu vou aqui lavar a panela e fazer o de beijinho e mostro já pra vocês o resultado. Mesma coisa, gente, do brigadeiro. Botei uma caixa de leite condensado. Botei... quantas? Eu esqueci as gramas, mas daqui a pouco eu falo as gramas de coco. E uma colher de manteiga. Vou mexer aqui e vou preparar pra vocês. E eu... olha já quantas gramas eu botei de coco. Aqui, gente, o de coco de beijinho já finalizado. Agora vou deixar esfriar. E lá pra de tarde eu vou começar a enrolar. Aí mostro pra vocês. Gente, tá com uma cara de bom, viu? Meu Deus do céu. Não vou tirar de comer. Acabei, gente, de lavar meu cabelo. Lavei meu cabelo hoje, eu ia hidratar. Mas só que correria, só lavei. Vou tirar o bigode daqui a pouco. Vou começar a coisar os docinhos, não ligue isso daqui, gente. Vou começar aqui a enrolar os docinhos. Eu acho, gente, que o brigadeiro ficou muito mole, não sei. Aí eu botei na geladeira. Mas vamos ver, né? Porque tem muito tempo que eu não enrolo o brigadeiro. Aí eu acho que eu esqueci o ponto. Mas eu vou só vestir minha camisa pra enrolar. Volto já, viu? Gente, acabei aqui de fazer os beijinhos. Aqui tem 70. E como foi a minha primeira vez, tem uns que estão bem redondinho, bem grossinho. Já tem uns que estão menorzinho. Deu 70. Eu acho que se eu tivesse feito esses menorzinhos, dava um pouco a mais. Mas deu 70. Até que tá, não tá tão pequeno assim, né? Que é pra festa. Porque eu já vi beijinho mais pequeno do que esse aqui. Mas ele deu 70 aqui. Aí agora eu vou almoçar. E só foi uma caixa de leite condensado. Eu vou almoçar. E quando eu almoçar eu faço o brigadeiro. E mostro pra vocês quanto foi que deu. Eita flash. Isso que é um flash. E ainda a câmera não foca. Ai, acabei. Aqui deu 84 brigadeiros. E aqui deu 70. Certinho, 70 beijinhos. Eu botei aqui porque vai ser melhor pra levar. Muito mais melhor pra levar. E eu vou botar aqui só pra tirar foto. E depois eu boto tudo pra cá. Então, gente, finalizado. Eu vou mostrar pra vocês o resultado dos docinhos. Ficaram uma delícia. Agora eu só vou entregar. E eu espero que vocês tenham gostado, gente, desse vídeo. Se vocês gostaram, né, se inscreve no canal, curte. Diz aí o que vocês achou. Tô aqui na área. Porque pra lá tá uma zoada, minha mãe tá lavando os pratos. Mas eu vou mostrar o resultado pra vocês. Amei fazer, amei muito fazer. Espero fazer mais e mais, né? Agora eu só vou entregar. E se inscreve no canal, curte, comenta o que vocês acharam, se vocês fazem. E um super beijo, até os próximos vídeos. Tchau!